E aí, meus caros alunos, olha só que bacana. Agora você que viu todo o conteúdo da 26.1, não é? Isso. Agora você vai ficar ligado, porque a gente vai fazer uma breve retrospectiva para poder você ter sucesso na sua atividade de sala, tá bom? Mas olha só, fique atento mesmo, porque o tema dessa aula nada mais é do que as reações que envolvem funções oxigenadas. E você viu tudo sobre o álcool, né? As reações que podem obter o álcool e as reações que podem fazer com que o álcool reaja para produzir novos, para formar novos produtos. Não é isso mesmo, professor? Isso mesmo. Então vamos lá para a gente fazer essa revisão desse conteúdo? É a primeira parte das funções oxigenadas. Então você já vai observando que a gente vai falar mais sobre as outras funções que nós trabalhamos. Nós vimos na aula de hoje maneiras da gente obter os álcools, né? E as maneiras nas quais os álcools participam como reagentes. Então, aqui a gente tem situações onde ele foi trabalhado como reagente e outras onde ele era o produto obtido. Nessa daqui, ó, oxidação dos álcools. Vocês lembram lá? Nós trabalhamos as oxidações que, em álcools primários, ela pode ocorrer em duas partes. Nós temos a parcial e a total. Quem são os álcools primários? O professor me explicou. É quando a nossa hidroxila está ligada a um carbono saturado, mas que é um carbono primário. E aí, o que acontece? Quando a gente tem a primeira etapa da nossa oxidação, nós temos a formação de aldeídos. Por que aldeídos? Porque na oxidação nós vamos ter a saída de dois hidrogênios, né? Vai reagir com o oxigênio, vai sair na forma de água. E o que vai acontecer? O oxigênio e o carbono vão restabelecer uma ligação dupla, que vai dar origem ao aldeído. Se ainda tiver oxigênio disponível, aí nós vamos ter uma segunda oxidação, que aí a gente chama de oxidação total. E aí, nesse caso, nós vamos ter a formação dos ácidos carboxílicos, e isso quando a gente tiver oxidação de álcools primários. Quando a gente tiver oxidação de álcools secundários, nós vamos ter o produto final já direto cetona. Nós não vamos ter a reação em duas etapas, porque o que é um álcool secundário? Não é quando a nossa hidroxila está ligada a um carbono secundário? Quando nós temos a saída dos hidrogênios aqui, ó, do nosso carbono, o que, que vai acontecer? Vai sair o hidrogênio da hidroxila e o hidrogênio do carbono reagindo com o oxigênio na forma de água. Então, esses dois aqui, o carbono e o oxigênio, eles vão restabelecer mais uma ligação dupla, e o que vai originar as nossas cetonas. Já os álcools terciários, eles não vão sofrer oxidação, pois não existe hidrogênio disponível para ser substituído. Tranquilo? Então, a oxidação dos álcools primários, ela ocorre em duas etapas, secundário sempre vai formar cetona e terciário nós não temos oxidação. A desidratação é uma coisa bem interessante, porque nós vamos ter duas situações. O que é desidratação? É quando a gente tem eliminação de água. Então, ele pode conduzir à formação de um alceno ou à formação de um éter, vai depender das condições. Essas são as condições? Não, essa daqui está dizendo a desidratação rápida e a desidratação mais lenta. Então, o terciário é mais rápido, o primário é mais lento. O que, que vai definir se é um éter ou se é um alceno? A quantidade de álcool que vai estar sendo desidratada. Quando a gente tiver um mol, ou seja, uma molécula de álcool, nós vamos ter uma desidratação intramolecular. A água vai sair de dentro da própria molécula. E aí vai formar o que? Uma insaturação, então nós vamos ter um alceno. Quando a gente tiver dois mols de álcool, ou seja, duas moléculas de álcool reagindo, o que, que vai acontecer? As hidroxilas desse álcool vão interagir entre si. Elas vão, ó, essa hidroxila, digamos, vai vir, vai retirar o hidrogênio aqui, e aí vai ficar uma valência desse oxigênio disponível, que vai vir e vai se ligar ao nosso um conjunto aqui, é o nosso grupo orgânico. Isso é desidratação intermoleculação entre moléculas e vai formar o éter. E aí, galerinha, prontos para ir para a atividade?
Professora Sabrina, eu acho que depois dessa revisão que você fez aí, comentando sobre as reações que acontecem com o álcool, essa desidratação que quando dentro da molécula tirou OH de um carbono, hidrogênio do outro, transformou em alceno, e quando você tira de duas moléculas uma água que forma um éter, o aluno com certeza agora está preparado para ir para a atividade, né? Aí você, olha, boa sorte aí na sua atividade de sala, mas se preocupe não, se tiver dúvida, voltaremos para fazer aqueles comentários, não é isso mesmo? É isso aí, então fique ligadinho com a gente. E agora nós voltamos, já que você fez aquela atividade de sala, resolveu já as três questões. Vamos lá no comentário de cada questão. Se liga aí para ver, hein? Fique ligado. Olha só. Na questão de número 1, ok? O enunciado diz o seguinte. A reação de oxidação de um álcool que tem forma molecular C5H12O, na presença com o quê? KMNO4. Com permanganato de potássio, formou ou forneceu um composto de forma molecular C5H10O. Assinale a opção que apresenta a correlação correta entre o nome do álcool e o produto formado. Lembrando que, quando ele falou a oxidação do álcool, ele está dizendo, houve a oxidação do álcool na presença do KMNO4. É como se o KMNO4 fosse o catalisador, tudo bem? E aí vamos lá. Alternativa A. O produto nessa oxidação desse álcool, será que é o 3-metilbutano-2-ol, 3-metilbutanal? Geralmente dois produtos diferentes, né? Letra B. Pentan-3-ol, pentan-3-ona, C, pentan-1-ol, pentan-1-ona, D, pentan-2-ol e pentanal. E ainda na letra E, 2-metilbutano-ol e 2-metilbutan-1-ona. O que é que você está vendo? Olha? Então, com relação a esta questão, você com certeza, né? Pode ter acertou, desde que tenha assinalado a letra B. Um pentan-3-ol, pentan-3-ona. Como assim? Vamos lá no comentário? Olha aí. Geralmente, o que, que aconteceu? Quando estou falando no enunciado, é que o primeiro composto é o nome do álcool que reagiu, e o outro é o nome do álcool que se formou, não é isso? A reação de oxidação do álcool lá, de forma molecular C5H12O, é o primeiro que está em cada alternativa. E quando reagiu, formou um álcool C5H10O. Quer dizer, assinala a reação que entre o nome do álcool que reagiu e o produto que foi formado, né? Isso aí. Aí o que, que você vai observar? Nas alternativas, o que, que você tem que ver? Primeiro, que ele deu a fórmula, então você sabe que tem 5 carbonos. Então, a letra A que vem aqui, você vai montar a estrutura, de preferência, e observar a posição, né, aqui de cada um dos nossos elementos. Ele tem lá 5 átomos de carbono, você coloca os 5 átomos. Ele deu o que é o quê? Que é um álcool. Então, você tem várias opções para hidroxila. E aí, você vai observar a quantidade aqui, ó, de hidrogênios. Porque se eu tenho muito, no caso, quando eu tivesse aqui, por exemplo, 3-metil, um desses carbonos já teria um H3, né? H3. Quando eu venho, por exemplo, aqui, ó, na letra C, para a gente eliminar, que tem lá pentan-1-ol. Pentan-1-ol é o álcool primário, então ele não vai formar uma acetona. Quando ele vem aqui, pentan-2-ol, é um álcool secundário, então ele não vai formar um aldeído. Então, esses dois aqui, ó, você já elimina.
Porque de acordo com o produto, ó, aqui também, ó, tá 2O, ou seja, tá no segundo carbono, é um carbono secundário, então não vai formar um aldeído. Terminação al é de aldeído. Aqui, ó, um O, ele vai ser o quê? É um carbono primário. Então eu não vou formar um ona, porque eu não vou ter uma cetona no primeiro carbono. Então são maneiras de você ir eliminando as alternativas para ficar só com uma ou duas que sejam as perfeitamente, prováveis corretas. Professora, então foi muito bacana aí, ó. Não tem cetona com carbonida no primeiro carbono. E também não forma aldeído. Logo, a letra A e a letra E automaticamente estava eliminada. A letra D também, formando pentanal, é aldeído. Então, ficamos com a letra B. Vamos lá no mecanismo, olha. O que que aconteceu foi isso, olha. O pentan 3-ol, ele reagiu por oxidação na reação do permanganato de potássio. E aí, o que que se observa? O que que se observa é que, a essas alturas do campeonato, sai o hidrogênio, né, do carbono que está lá, a hidroxila, que vai formar o quê? Água com os hidrogênios, ou com oxigênio. E aí o que é que fica? A carbonila aqui, ó, no pentan 3-ona. Agora sim, essa aqui era a verdadeira resposta. Quando vocês viram nas aulas que só forma aldeído se for no carbono que tem o carbono primário, né, dois carbonos, e aí tudo bem, mas a partir do momento que tem a carbono terciário, você já sabe que o que tem que formar é uma cetona e jamais o aldeído formado. E além do mais, a cetona é sempre no carbono secundário e não no carbono 1. Aí só para esclarecer, conforme a professora Sabrina explicou. Vamos lá então, olha, que na segunda questão ainda tem assim. Também por oxidação, uma substância orgânica X, olha lá, formou uma cetona que tem o mesmo número de carbono do composto X. Agora, qual seria então a substância que foi oxidada? Será que na formação da cetona, será que foi um éter? Será que na formação da cetona foi um éster? Será que na formação da cetona foi um álcool terciário? Será que na formação da cetona foi a partir de um álcool primário ou foi um álcool secundário? Aí sim, você veja como as coisas são interessantes. Muitas vezes você lê um enunciado e tem dúvida no, nas questões, ou seja, nas alternativas. Na anterior foi legal, porque você tirou várias conclusões de que álcool secundário é que vai dar origem, digamos, à cetona e à diceto. O primário, ele não dá origem. Aqui está exatamente dizendo o quê? O tipo de cetona que formou. Quem foi que deu origem? Qual foi o tipo de álcool? E aí, você que já viu todo o esclarecimento, fizemos revisão, comentamos a questão, essa aqui realmente dá para você compreender. E aí, qual realmente a alternativa correta para essa questão? Logicamente, álcool secundário. Aqui no comentário que eu fiz, já ficou muito claro. E na questão anterior, a professora Sabrina também explicou detalhadamente, não tem mais para onde. Quando tiver, meu aluno, questões que envolvam álcools, então você já sabe que não está se tratando de desidratação de álcool, está se tratando de quê? Obtenção de álcools e reações que os álcools podem fazer e que produtos se formar. Vamos lá no comentário? Aqui, ó. Exatamente, esse aqui é o propan 2-ol. É um álcool secundário, por quê? Porque a hidroxila está ligada no carbono secundário. E quando sofreu a oxidação, qual é a... Olha aí o que aconteceu. Aquele propan 2-ol deu origem à propanona. Lembrando que na oxidação, o subproduto formado será sempre a água, porque a hidroxila sai do carbono que tem a hidroxila, o hidrogênio dele com a hidroxila que estava ligado representando o álcool, vai formar uma molécula de água.
Então, esses detalhes são bacanas para que você nunca mais esqueça, tá? E lembrando aí, a alternativa correta, a alternativa é... Depois dessas duas questões comentadas, resolvidas, que eu acho que você também não errou essas questões, ainda temos aqui uma terceira questão para se liga no Enem. E agora sim, ó, tá vendo? Indique a cetona que é obtida, digamos, como produto, a partir da reação de oxidação de quem? Olha aqui, 3-metilbutandoisol, cuja forma molecular é C5H12O. E aí, professora Sabrina, tem mais algum comentário a respeito dessa questão? Aí o que, que você tem que observar, galerinha? As reações de oxidação, elas vão ocorrer no carbono que está a hidroxila. Então, a posição do nosso radical, do nosso grupo substituinte, não vai mudar. Então, letra A, letra C e a letra E, que está colocando que o metil saiu do terceiro carbono para o segundo, você já elimina, porque não vai ocorrer a mudança da posição do nosso metil. É verdade. E aqui, ó, letra D, butanoona não existe. Letra E, metilbutanoona, isso aí também. Ficou só uma, né? Afinal de contas, a única que atende à expectativa é exatamente o 3-metilbutan-2-ona. E é interessante, galerinha, você observar que a função da nossa cetona, ela vai sempre vir no carbono secundário que está a nossa hidroxila. Então, se é 2-ol, vai ser 2-ona. Então, não tinha como ser 3-ona, nem... E aqui não tinha como ser esse, por mais que seja 2-onas, por quê? Porque aqui ele está dizendo que o metil foi para o segundo carbono e não se mexe na posição da ramificação. Aí esse carbono teria que ser quaternário e não pode ter que também hidroxila em carbono quaternário, não é isso, professor? Isso mesmo. Então, isso aqui é um comentário, mas... E outra coisa, geralmente a gente está fazendo esses comentários porque nas reações de oxidação dos álcoois são as reações que geralmente o aluno tem mais dúvida. Quando se trata de desidratação, que você viu que dentro de uma molécula de álcool, você tirando, vai formar um alceno. E se for entre duas moléculas, você vai formar um éter. Ali era fácil demais, mas nós ficamos, como chama, enfatizando essas reações de oxidação para você não ser pego de surpresa e observar os detalhes que a professora Sabrina falou, tá bom? Vamos assim agora. Resposta, a letra B. A reação de oxidação de um álcool secundário que possui hidroxila ligada a um carbono e que esse está ligado a outros dois carbonos durante essa reação, um átomo de oxigênio vai fazer o quê? Liga-se ao hidrogênio do carbono que apresenta a hidroxila. O restante da estrutura permanece inalterado. Então, o mecanismo foi basicamente esse. E chegamos aqui, ó. Como o átomo de carbono passa a ter duas hidroxilas ligadas a ele, surge uma grande estabilidade na estrutura. Assim, uma molécula de água é formada a partir dessas hidroxilas. Isso aqui é um comentário para você se inteirar e compreender que é interessante você compreender o mecanismo para você não errar no futuro. E observação, em uma oxidação de álcool secundário, a carbonila sempre estará na posição em que a hidroxila estiver, e por coincidência, exatamente aquilo que você falou, não foi, professora Sabrina? Isso aí. E é interessante você observar com calma essa questão, porque normalmente quando a gente vai fazer a oxidação de um álcool secundário forma lá uma cetona, normalmente a gente já mostra o produto final e aí não tem essa parte do mecanismo, que nós temos um intermediário que é instável, que é quando o carbono fica com as duas hidroxilas, né? E você não pode ver. Olha, a água é liberada, a água não tem carbono. A quantidade de carbono que tiver no álcool tem que ser a mesma quantidade que tiver na água. Isso aí. No produto formado na cetona. Você só vai tirar do álcool ali, olha, uma molécula de água para que o álcool se transforme completamente cetona. E show de bola. Valeu, meu caro aluno. Sucesso para você agora, interessante. Teremos ainda mais aula pela frente
e também com funções oxigenadas. Isso, né, Paulo? Agora vocês vão ver na próxima aula outras funções oxigenadas e as reações que elas participam, tá bom? Bye, bye!